Olá, meus queridos. Mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre as virtudes. Então, se nós perguntarmos qual é a virtude mais importante de todas, podemos dizer que todas as virtudes são importantes e têm os seus méritos, porque todas são indícios de progresso no caminho do bem e da evolução. Existem virtudes em nós sempre que há resistência voluntária ao arrastamento das más tendências. Porém, a sublimação das virtudes consiste nos sacrifícios do nosso interesse pessoal para o bem do próximo sem segunda intenções. Podemos dizer que virtudes mais importantes são aquelas que se baseiam na caridade desinteressadas. Em nossos dias, não se usa mais a palavra virtude. Pouco comenta, de um modo geral, sobre as virtudes dos homens que antes eram tão respeitadas e admiradas. A impressão que temos e guardamos são os comentários feitos a respeito das virtudes pelas educadoras religiosas, quando pareciam ser qualidades apenas das pessoas santas e angélicas, distante das nossas possibilidades, e que atualmente valoriza as virtudes, e procura incentivá-las, são poucas as pessoas. Podemos dizer que muitos dizem que são coisas de antigamente, das cidades pequenas, das famílias tradicionais, já não mais compatíveis com padrões sociais das cidades grandes. Porém, virtudes não é algo tão distante assim do nosso modo de ser. Virtude é a disposição firme e constante para a prática do bem. Existem virtudes toda vez que há resistência voluntária ao arrastamento das más tendências. Então, não é assim tão afastada das nossas possibilidades, mesmo que estejamos desacostumados a falar desses valores, ou mais ainda, de cultivá-los em nós mesmos e no nosso meio. Temos nas virtudes aqueles padrões de comportamentos que um dia chegaremos a vivenciar espontaneamente, porque estarão já interiorizados dentro de nós. Porque reagiremos de um modo natural, por hábitos, com bons sentimentos, sem dificuldades alguma. As atitudes virtuosas devem estar despidas de interesses pessoais e sem segundas intenções, sem intenções ocultas. Vejamos algumas. Praticar o bem pelo próprio bem. Disposição firme e constante para praticar o bem. Prática da resistência voluntária das nossas más tendências. Sacrifícios voluntários dos interesses pessoais em benefício do próximo. Prática da caridade desinteressada, empregada com discernimento para o proveito dos que dela necessitam. Dedicação com sentimento de amor profundo e desprendimento. Fazer o bem por impulso espontâneo, natural, por hábito, sem esforço ou dificuldade. O nosso querido apóstolo Paulo, na primeira epístola aos Coríntios, no capítulo 13, nos versículos de 1 a 13, nos fala que entre essas três virtudes, fé, esperança e caridade, a maior delas é a caridade. Nessa frase tão conhecida, que nos faz lembrar
uma parte de uma linda música cantada pelo cantor, né, Renato Russo, que agora já está no plano espiritual, que se chama Monte Castelo, que nos diz: ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos, se não tiver caridade, se não tiver amor, sou como um bronze que soa, ou como um símbolo que retine, e nada serei. Que possamos refletir sobre essas verdades, sobre essas virtudes, e entendemos que se queremos chegar até Deus, que esse, né, é nosso destino, se é que nós temos destino, é chegarmos até Deus, temos que desenvolver em nós todas essas virtudes, né, essencial, importantes para chegarmos até o nosso Pai Criador, para chegarmos a esses patamares maiores, não é, da vida, da perfeição. Então, esse, como eu já disse, né, se é que nós temos destino, esse é o nosso destino, sermos espíritos perfeitos, né, que possamos refletir sobre isso e entendermos, né, que somos todos irmãos e que devemos desenvolver em nós cada vez mais essas qualidades, essas virtudes, que um dia serão assim de uma maneira tão natural em nós, porque já a teremos interiorizado dentro de nós. E assim nós vamos encerrando a nossa reflexão de hoje. Gratidão a todos. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.